pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program. Olha aí que beleza, né? Agora sim, né? Agora o jogo começa. Não, brincadeiras à parte, eu dei uma puxada aqui nas fabricações principais no centro aqui, né? Ainda, claro, né? Não tem todas as fabricações, mas todas as básicas necessárias eu optei por fazer já, tá? Eu deixei, inclusive, uma do ladinho aqui de Plasma Sighter, ó. Já aqui no cantinho aqui, para se caso tiver alguma pedida de Plasma Sighter. Inclusive, vamos colocar aqui em 100%, dessa forma, né? Então, nós temos aqui produção de motores, né? Motorzinho normal. Temos aqui diamante, grafite, prisma, vidro, processador. Importantíssimo já ter essa daqui, ó, disponível. Microcristalino, né? Componente, motor 2... Placa de circuito, motor, estatores aqui e aqui engrenagens, né? Vocês viram durante o time-lapse que eu acabei mudando, né? Eu tava usando a torre grande, mas o problema da torre grande é que eu não conseguia colocar uma BP ao lado da outra se tivesse dois de distância, assim, ó. Tivesse duas vias, né? E aí eu optei por fazer a pequena e a gente coloca as grandes atrás para ir suprindo a demanda delas. Eu acho que vai ficar melhor, porque a gente consegue mais densidade de fábrica no planeta. Né? Aqui no sistema inicial aqui, nós ainda temos muito recurso para pegar. Tem 1 milhão e 300 mil de cobre e 1 milhão e 500 mil de ferro, né? Fora o titânio, né? Mas cobre e ferro aqui no inicial já tá acabando. Nós estamos traindo lá do outro, no planeta ela tem 400 mil de ferro e 1 milhão e cacetada de cobre. Mas qual que é a minha ideia agora? Na verdade, eu ainda não organizei, né? Eu só construí mais, eu praticamente não mexi aqui nessa parte de trás aqui. Inclusive ficou um tempinho sem produzir warp. Aqui, ó, agora voltou a produzir warp. Agora temos o warp. Eu já tô trazendo para cá já o Fire Ice e o Grating Crystal. E qual que é a minha ideia? A minha ideia nesse episódio aqui é tentar já produzir a pesquisa verde, tá? O mais rápido possível. Então, para isso, o que a gente vai aprontar? Vamos já livrar essa... Tem muita coisa no inventário, não. Vamos já livrar essa área aqui, ó. Área de produção. Aqui, por enquanto, não, né? Eu preciso extrair esse carvão aqui para algum lugar. Vamos disponibilizar esse carvão numa torre. Aqui, ó. Tem quanto de carvão ainda aqui? Tem ainda 45 mil. Cada baú desse aqui é 3K. 3, 6, 9... 9 mil. Vamos botar mais um aqui. Deixa eu copiar isso aqui direto. Usar agora. Já bota mais um aqui e mais um aqui, ó. E aí já extrai todo esse carvão aqui, deixa ele disponível. Carvão. Supply. Aí já vão vir buscar provavelmente. 100% se tiver. E aí quem precisar vem aqui pegar. Né, já temos demanda de carvão já. Deixa eu só botar energia aqui. Dessa forma. Você liga aqui. E vocês dois aqui. Liga aqui, que eu preciso limpar essa área, né? Então, quanto antes eu tirar o material daqui, melhor. Daqui pra cá. E aí, daqui pra cá. E daqui pra cá. Pronto. Com isso, eu volto a extrair esse carvão aqui. Esse outro carvão aqui... Já que eu coloquei aqui, é que eu vou usar essa área aqui agora, provavelmente, ó. Então, vai pro baixo do chão mesmo, esses mil e pouco de carvão aí. Só conectar aqui e finalizar aqui. Pronto. E aí, qual é a minha ideia pra esse episódio aqui, então? Como eu falei, né? Vamos tentar ver se é possível produzir a pesquisa verde nesse episódio aqui. E, por consequência, tentar fazer o mercadinho de verdade, né? Por enquanto, ainda não temos mercadinho. Deixa eu dar uma ajeitada aqui agora. Pra gente continuar as produções. Ah, Marcelo, você podia ter continuado fazendo isso no time-lapse. Até podia, mas aí ia ficar muito maçante, né? Eu já fiz coisa pra caramba no time-lapse. Vamos puxar isso aqui, ó. Pra cá. Até aqui, por enquanto. Aí, vamos lá. Pra fazer a verde... agora que começa, né? A brincadeira. A gente precisa do processador azul,
né, que é o processador quântico. Para fazer ele, eu preciso do processador normal e do plane filter. O plane filter é uma receita chatíssima e demorada, que para fazer ela, precisa do cristal do Casimiro. Para fazer o cristal do Casimiro, nós precisamos do Grating Crystal que eu tô trazendo para cá já, né? E precisa de hidrogênio e de grafeno, tá? Porém, eu já trouxe para cá o Fire Ice. E aí, com o Fire Ice, a gente consegue produzir o hidrogênio e o grafeno ao mesmo tempo, tá? Então, nós vamos desenvolver agora a BP do grafeno e do hidrogênio, né? Nesse mesmo esquema que eu tô fazendo aqui. Vocês podem ver que eu fui contra, né, todos os ensinamentos do Dyson, né? Sempre é ensinado no Dyson para que você construa, né, no sentido dos paralelos, né? E não no sentido dos meridianos. Mas, né, eu optei por fazer isso porque a gente não tem a intenção de fazer grandes buffers, né? Também porque não tem cristal para bufferizar, não tem minério para bufferizar, né? Então é bem complicado ter essa abordagem de não dá para fazer buffer, mas porque não dá, tá? Atualmente não dá, a gente tem que produzir o que precisa, certo? Então eu já tô fazendo ali a pesquisa de extração de minério 2 e a extração de 3 e a extração de minério 4, tá? Depois dela, eu já posso produzir a verde já. Com a verde em mãos, deixa eu ver aqui. Com a verde em mãos, a gente pode produzir até a 5, ó. E aí depois já é branca, né? Por que que essa receita é tão importante? Essa receita que ela diminui o consumo de minério, né, da extração do minério, em 6% por nível, mas é 6% em cima da porcentagem que ficou, tá? Então a primeira vez é 100%, então diminui 6%, vai para 94% o seu consumo de minério dos veios. O próximo nível é 6% de 94, tá? Não é mais 6% de 100. E aí vai decaindo esse número, decaindo, decaindo, até quando você chega mais ou menos no nível 74, você tá extraindo 1% do minério do veio. Então, a cada 100 minério que você extrai, você só tá tirando 1 do veio, tá? Então, essa pesquisa aqui vai ser muito importante pra gente nessa série aqui. Marcelo, dá pra zerar isso aí? Tecnicamente, dá. Dá pra zerar. Lá pro level 200, se eu não me engano, 198, você consegue arredondar 3 casas decimais a extração. Aqui, ó, tá vendo? Tá em 88,36. Você consegue deixar em 0,000, tá? No level 200. Mas vai bastante branca pra fazer isso. Vamos lá, deixa eu ver se eu tenho aqui. Tenho a indústria química, porque é ela que a gente vai precisar aqui. E aí, com essa indústria química do grafeno, a gente para de queimar grafite para fazer carvão, né? Para fazer grafite, e para de queimar grafite para fazer o grafeno, porque a receita dele vai ácido e grafeno, uma receita chatíssima. Então, vamos lá, vamos começar, vamos desenvolver isso aqui. Eu vou fazendo a mesma pegada que eu fiz aqui, tá? Então, vamos começar colocando aqui a indústria química no chão, né? Eu vou fazer as medições, depois a gente só copia e cola, né? Naquele esquema que eu fiz ali, eu só preciso só definir aqui as medições. Por quê? Eu vou ter que fazer de uma forma diferente, porque essa receita aqui é o seguinte, ó. Ela consome 2 Fire Ice e em 2 segundos ela produz 2 grafeno e 1 hidrogênio. Pra gente manter esse esquema de puxar pelo meio e as duas laterais, então uma... Ah, eu tô ciente, tá? De que a esteira não dá conta, tá? Calma, gente. É só pra deixar marcado o terreno, tá? Depois a gente vem e faz upgrade de esteira, faz upgrade de sorter, não tem problema, tá? Eu tô ciente disso. É capaz de vir os caras no comentário e falar, ah, mas a sua esteira não dá conta. É mesmo? Ó, e vai vir por aqui, ó. A ideia é mais ou menos essa aqui. Então a gente pode fazer o seguinte. Vamos fazer... 2 por fora, 1 voltando pelo meio, assim, e aí mais um aqui, Vans Utilization, ó, fez a pesquisa, aí o próximo agora é 1600 pesquisa hoje, deixa eu ver, e a gente põe uma voltando por fora, que seria do hidrogênio, assim, então é 2 vai pra cima, assim, certo? Essa BP aqui é única, tá? Ela só serve pra isso. E uma voltando, assim. Deixa eu puxar isso aqui um pouco mais para baixo. Assim e assim. Aí como é que ficaria o retorno desse material? Então, para cá,
vem grafeno por dentro, né? Que sai dois grafeno a cada 2 segundos. Então é grafeno por aqui e grafeno por aqui. Beleza. Aí temos 4 portas. Então a gente pode puxar uma porta perto, 2 portas longe e 1 porta lá de trás. Tirando hidrogênio. Esse é o macete. Então essa porta aqui de trás tira hidrogênio. Essa porta aqui puxa Fire Ice. E essa porta aqui puxa Fire Ice também. Então, a princípio, este aqui é o nosso início. Aqui... Opa, faltou um pouco mais de esteira aqui para finalizar esse pedaço. É... Uma voltando. E uma indo, sim. E aqui. Certo? Aí eu acho que dá para pôr o poste bem aqui, ó. Um poste aqui. Eu teria que pôr 2 postes, né? Seguido. E aí pro próximo seria 2 postes aqui, ó. Um aqui. Na verdade é aqui, né? O ponto, ó. Então é um aqui e um aqui, ó. Eu acho que é esse. Esse aqui eu acho que é o macete. E aí... Eu preciso... Disso aqui, ó. Do borrifador. Né? Que eu tô colocando em todas, né? Pra quem não entendeu por que que eu fiz isso aqui, tá... Os borrifadores, eles estão na mesma reta, ó. Então eu consigo passar uma esteira em linha reta, né? Subindo e descendo ela sem problema, pra entregar borrifador em tudo de uma vez só, numa esteira só. Tá? Então quando eu for fazer isso, eu consigo fazer tudo de uma vez em todas as produções. E eu só tô borrifando entradas de fábrica, tá? Não as saídas. Por que que você não tá borrifando a saída? Porque tem coisa que sai de fábrica que às vezes não precisa borrifar. Então é melhor que o que vai ser utilizado pra produzir seja borrifado. Deixa eu ver. Mantendo esse mesmo padrão, só que agora são 3 esteiras, né? Então vamos copiar isso aqui. Copiar isso aqui, assim. Usar agora. Aí eu tenho que tirar todas as configurações, né? Tem que deixar mais um espaço de esteira. Seria aqui, ó. Opa, é lá do outro lado essa aqui. É aqui, ó. Muito perto. Do... caceta, tá? Calma aí, travou aqui, ó. Tira aqui e tira aqui. Então, Ctrl V. A princípio, tá? Uma fabricação de tudo dessa daqui é o suficiente. Esse aqui vai aqui, ó. Ele tá dizendo que tá batendo ali atrás, mas na verdade não tá, tá? É só dar um Shift Enter aqui. E construir a esteira. Ah, tá. Não era que tava batendo, não. Aí você tá me perguntando, Marcelo, por que que tem esse sorter atrás aí com a entrada e tal? Isso aqui é numa possível situação que você precise... tirar um material, você pode tirar pelo meio, né? Ou colocar algum material aqui pra dentro, tipo warp. Mas como são pequenas, não vai ter warp, né? Quando eu fiz isso aqui a primeira vez, eu fiz pra colocar o warp pra dentro da torre. Mas depois eu acabei mudando de ideia e ficou aqui atrás, tá? Mas aqui atrás você pode tirar o material aqui, por exemplo, e deixar disponível em baú pra parte logística. Esse aqui vem aqui, este aqui vem aqui, isso aqui sai daqui pra cá. Mas deixa aqui, tá? Deixa esse padrão aqui. Deixa eu pegar outra torre ali, eu já tenho uma fabricação de torres. Né, que já era de propósito já isso. Já tava tudo maquinado. Ó, aqui eu fiz uma produçãozinha de drones, ó. Então já pega esses drones aqui. E aí deixa ele fabricando. E a produção de... Cadê? Cadê, cadê? Cadê, cadê, cadê? Aqui eu vou precisar disso aqui, ó. Aqui. Deixa eu até abrir mais 2 aqui. Que eu vou usar várias, deixa produzindo. Tem que mudar esse mercadinho, vamos ver se a gente consegue. Eu acho difícil a gente conseguir fazer isso nesse episódio, mas vou estar aqui, ó. As torres logísticas aqui, né? Deixei fabricando aqui, ó. E aí toda vez que eu preciso eu volto aqui e pego. Aí você me pergunta: ah, Marcelo, por que você já não faz os mísseis e não invade o outro planeta? Porque se eu adiantar a pesquisa, eu já consigo fazer pesquisas pra deixar meu armamento mais forte, deixar o Ícaro mais forte, deixar tudo mais forte, entendeu? Se eu tenho essa possibilidade agora, pra que que eu vou ficar me matando, né? Quando a gente faz a primeira invasão lá, é questão de desespero. Questão de desespero. Aqui lá é desespero total. Ó, aqui eu tenho que cancelar. Senão eles vão trazer pra cá. Aí, cancela. Cancela. Aí aqui o que vai vir pra cá? Fire Ice. Fire Ice. Demanda. Beleza, já começou a chegar.
Aí o que vai sair daqui? É aqui onde a gente vai ter que mudar algumas coisas, alguns detalhes. E talvez 3 de distância seja pouco. É, eu acho que vou ter que mudar. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu até tirar essa torre aqui. Volta tudo. Volta tudo, volta tudo. Deixa eu ver o tamanho que vai ficar isso aqui pro macete que eu vou fazer. Deixa eu colar ele aqui, ó, para eu saber qual é o espaço que vai gastar, ó. Vou colar ele aqui, ó. É assim que eu desenvolvo minhas BPs, tá? Deu para ver um pouquinho durante o time-lapse, mas para quem assistiu a segunda temporada, viu bastante do meu processo criativo. Então aqui vai ser o seguinte: são duas saindo Fire Ice e uma voltando hidrogênio. Tá, então aqui tá voltando hidrogênio. Eu queria colocar um reservatório. Deixa eu tirar essa antena aqui e essa antena aqui. Eu posso pôr aqui atrás, ó. Já que eu não vou usar isso aqui mais, eu consigo fazer algum reservatório aqui? É, faltando ferro. Ferro tá fácil pegar. Só usar o macetinho aqui de buscar o material que você precisa em qualquer lugar do mapa. Assim, muita gente achava que isso aqui era um glitch, tá? Mas não, é intencional mesmo. Os desenvolvedores fizeram pra ser dessa forma. Tá, agora eu consigo fazer dois. É o que eu preciso por enquanto, pra marcar só o terreno. Acho que aqui dá, né? Um aqui. E um aqui. Aí ele vai retornar e vai ter um hidrogênio aqui atrás. E ele vai vir. Ah, daqui colide. Tem que ser um pra lá, então. Aqui vai colidir, tem que ser aqui, ó. Tem que ser aqui. É um aqui, tá certo? Se eu colocar um pra cá, eu não consigo entrar com a esteira, tá? Então, não adianta muito não fazer isso aqui, ó. Então, vamos puxar um pra cá, ó. Daqui pra cá e daqui pra cá. Aí, pra quem tava com saudade de me ver construindo no Dyson, estamos de volta. Daqui pra cá e daqui pra cá. O problema é que aqui, ó, esse cara aqui, ele saiu do limite, ó. Ele saiu do limite, eu não vou conseguir construir aqui por causa dele, tem que mudar. Tira aqui, tira aqui e tira aqui. Se eu colocar os dois aqui pra encher um reservatório só. Tô fazendo isso aqui porque sobra hidrogênio, tá? Pra quem não tá entendendo, a gente consome muito mais grafeno primeiro do que hidrogênio. Se eu fizer assim, dá bom? Aí eu coloco daqui pra cá o hidrogênio voltando. E essa. Daqui, ela viria daqui pra cá. É, daria vários litros aqui, né? De. Aqui, e aí eu consigo até colocar de volta isso aqui, ó. Assim. Bloqueio duas portas? Bloqueio, mas também não tem tanta necessidade. Eu acho que aqui ficou legal. Acho que é isso que eu tava buscando. Acho que é isso. Deixa eu pegar ali um pouco de concreto. Concreto eu não tenho ainda na torre. Tem o vidro já, mas concreto eu não tenho. Ó, as naves chegando lá de uma vez, ó. Ó o tanto de cobre. Essa BP ela é específica pra receita alternativa de grafeno, né? Aí ficaria aqui assim, ó. Certo? Talvez a próxima pesquisa, ou essa pesquisa aqui mesmo, talvez seja interessante eu mudar, tá? Fazer construção vertical, ó. Dá pra fazer essa. Essa eu já tenho recurso pra fazer essas daqui. A gente põe ela por último e vai produzindo roxo enquanto isso. Ó, aqui dá pra fazer mais uma vertical ainda. Aí a última já é com verde. Não tem roxa, né, na construção vertical. Aí eu tiro aqui, ó, a extração de minério e coloco de volta. Aí eu consigo aumentar essa reserva aqui. Então vamos copiar isso aqui, assim. E usar aqui, ó. Agora sim eu tenho a medida correta. Que é aqui, ó. Tá certo? Eu até posso pôr aqui, ó. O jogo me permite pôr aqui. Mas aí vai atrapalhar, né? Vai que passa alguma coisa ali atrás. Vou botar aqui, ó. Um pra frente ainda. Que aí eu consigo puxar uma esteira. Não, na verdade não, mano. Na verdade é aqui mesmo. É aqui, ó. Pimba. E aqui é só desconstruir agora. Pronto. Aí vamos configurar. Vamos lá. Então, Fire Ice. Demanda. E a saída, nós teremos duas coisas. Uma é o hidrogênio e a outra é o grafeno. Suprir, beleza.
É isso. Acho que é isso, né? Pode deixar em 5K? Pode, porque é só essa receita mesmo. E. O que mais? Vamos copiar ali e colar agora. Ctrl C. E aqui, ó. Usar agora. É assim. Esta é a posição que eu tô buscando. Aí, mais um layer de construção vertical. Agora eu posso colocar mais. Ih, rapaz. O que que eu fiz de errado aqui? O que que eu fiz de. Tem um. Tá errado ali, ó. O que que deu errado aqui? Por que que tem 3, 3. Ah, o meio é maior. É um a mais. Putz. Caramba, pera aí. Vamos cancelar aqui. Cancela. Pega esse Fire Ice na mão. Deixa eu cancelar aqui. Aí. Pega esse Fire Ice na mão e joga ele pra cá de volta. Cadê? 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 Aqui, ó. Não coube. Tem que colocar Fire Ice em outro. Tem algum disponível aqui em volta? Tem 400 só de Fire Ice. Dá pra pôr na mão? Não, que é 150. Onde eu tava colocando aqui o carvão? E aqui, ó. Aqui, ó. Fire Ice, pra não jogar fora. É só deixar em suprir que depois eles puxam. Tinha que ter alguma coisa errada, né? Tava bom demais pra ser verdade. Limpa aqui. Tira aqui. E ainda caiu minha torre no chão. Que beleza, hein? Tá, vamos lá. Deixa eu já colocar aqui pra eu saber a medida. É o contrário, é assim. Ah, parabéns, Marcelo. Você desconstruiu o negócio que tava pronto e agora vai ter que fazer tudo de novo na mão. Muito bom. Nota 2 pra você. Agora. Vou medir isso aqui certinho agora. Então a ideia é mais ou menos essa aqui, né? Deixa eu pegar pelo armazenador aqui. Acho que é aqui, ó. É isso mesmo. Pluga daqui pra cá. A entrada é daqui pra cá. Agora sim. Aí aqui. Vamos já fazer já a configuração. Aqui, aqui. Aqui e aqui. Marcelo, por que você tá pondo 4 antenas? Porque sim. E aqui. É. Demanda. Certo. Pode colocar os dronezinhos aí pra trabalhar. Trabalha. Ih, a energia falhando. Ih, rapaz. Chegou o momento, hein? Quem diria? Aí aqui pra eu não ter que fazer esses caras aqui, ó. Eu vou copiar assim, ó. Que aí eu não preciso ter o material na mão. Tá certo isso? Certo, né? Aqui. E aqui, ó. Pronto. Aí aqui sai Fire Ice. E aqui sai. Pera aí, acho que ficou fora, né? É, ficou fora, era um pra trás ainda. Bom, não vai me atrapalhar. Ah, fiz errado de novo, ó. Ai, ai, ai. Ctrl V. É aqui, ó. Deixa eu só ver onde é que tá os outros. Tá aqui, ó. É aqui? É aqui, acho que agora tá certo. Dificuldade, hein, Marcelão? Aqui. E aqui. Pronto. Fire Ice. Fire Ice. E retorna hidrogênio. E aqui é a mesma coisa. Fire Ice. Não, não. Não é a mesma coisa, não. Ctrl V. É aqui, né? Aqui. E aqui. Agora tá retinho. Pelo menos serviu pra ficar reto, né? Fire Ice. Fire Ice, Fire Ice. Essa receita aqui é muito boa. Muito boa. E Fire Ice é infinito no jogo, tá? Independente aí do modo que você joga, o Fire Ice sempre vai ser infinito. Pra você achar o planeta correspondente. Dá pra pôr mais um aqui. Putz, dá certinho. Agora, esse foi cagada. Esse foi muita cagada. Tá, agora é só puxar as esteiras. Aí, deixa eu já configurar aqui, ó. Coloquei o hidrogênio no lugar errado. Hidrogênio vem pra cá. Assim. É, o mercadinho vai ter que ficar pro próximo episódio mesmo, hein? Porque eu não consegui passar nem do grafeno nesse aqui. Mas, mano, evoluiu pra caramba. Tem que dar o braço a torcer aí. É, o problema de fazer isso aqui é que vai dar ruim, né? Vai dar ruim. Deixa eu tirar isso aqui da mão. E jogar junto com esse aqui. Depois eu não consigo passar a esteira aqui, ó. Inclusive, acabou minha esteira. Ó. Tá vendo? Não dá pra passar a esteira aqui.
Eu consigo subir? Não, não consigo nem subir, ó, porque tá do ladinho. Vou ter que tirar. Tem que tirar isso aqui tudo. Pera aí, Marcelo. Não tira tudo, não. Primeiro copia e cola. Aí, agora eu consigo passar a esteira ali, ó. Em linha reta. Aqui. E aqui, ó. Tem que trocar de lugar também esses dois aqui. Aqui. E aqui. E tira esses dois. Vou colocar o material no chão ainda. Aqui. E aqui. Agora sim, agora tá certo. Não tem lugar onde pôr o grafeno. Já que não tem nenhum lugar ainda solicitando grafeno. Ah, tem a saída aqui, né? Só não configurei. É, grafeno. E aqui é hidrogênio. Suprir os dois. E demanda de Fire Ice. Beleza. Temos a nossa segunda BP. Primeira, né? Na verdade. Pronta. Beleza. Deixa eu pegar o material lá que faltou esteira. E ainda não tá em lugar nenhum. Mas agora temos uma produção de grafeno. O que que isso significa, Marcelo? Significa que eu posso remover uma produção daqui do meio do caminho. O problema é que o grafeno, ele já tá sendo utilizado aqui em alguma coisa. Né? As minhas fontes de petróleo já estão tudo seca. A maioria, não todas. Aqui, ó, a minha produção de grafeno, onde tá essa tranqueirinha aqui, ó. Vamos cortar o carvão dela. Não precisa nem tirar ela, tá? Deixa ela aqui. Ela gasta todos os materiais. E ela vem pra cá e faz isso aqui, ó. Né, que é o nanotubo, que eu já tenho que deixar uma produção pronta também. E aí a receita de nanotubo, aí é 2 para 1. Eu ainda não tenho estalagmite. Ou estalagmite. E tem que chegar aqui. Senão eu não consigo produzir fibra ótica. Essas torres têm slot disponível? Tem, mas não tem. Não tem. Bom, de qualquer maneira, depois a gente vai ter que remover esse lado aqui. Né? Então o próximo já é o nanotubo. De qualquer maneira, o próximo é o nanotubo, então tanto faz. Deixa eu só pegar esteiras ali. Bom, aqui, infelizmente, a gente não consegue copiar e colar direto uma BP em cima da outra. Sem o mod, né? Quer ver, ó, o que acontece se eu tentar fazer isso aqui, ó? Eu tentar copiar isso aqui daqui até aqui, usar agora e tentar colar aqui em cima direto, ó. No caso seria aqui, ó. Olha o que acontece. Tá vendo? Ele não colou. Ele não cola uma esteira na outra. Aqui, ó. Não cola uma esteira. Aqui na verdade colou, né? Ué. Não colou as da ponta, mas colou essas daqui. Bom, de qualquer maneira, o que eu quero dizer é que dá tanto trabalho que é melhor só puxar a esteira mesmo, tá? Puxa a esteira na mão mesmo e seja feliz. Pronto, olha aí que bacana. Agora a gente consegue puxar já direto daqui, ó. Em linha reta. E aí é muito mais fácil construir dessa forma. Ó, esse aqui, tá vendo? Ele não fez os sorters, ó. E daqui pra cá, ó. Assim. Deixa eu botar as torres aqui pra me ajudar, porque o negócio aqui tá. Tá ficando complicado. Aqui, aqui. Aí tem que pôr as antenas ainda, né? Eu já tava esquecendo já. É, a cada dois eu posso pôr duas antenas assim, ó. Aí pula dois. Aí pula dois. E aí acredito que todo mundo fica energizado, não é? Tudo ligado, tudo ok, tudo funcionando. Não esqueçam que agora nós temos o sorter empilhador, tá? Que foi uma das adições aí que fez uma BP dessa aqui, por exemplo, hoje em dia funcionar. Né? Porque agora com o sorter empilhador você já consegue tirar as coisas já empilhadas de dentro das fábricas. Então faz sua esteira render até 3 vezes, 4 vezes mais faz sua esteira render. Era uma pesquisa que era, né, endgame, né? E agora se tornou, digamos aí, do mid pro late. Para quem tá pegando o bonde andando e não tá entendendo o que eu tô falando a respeito do sorter empilhador. Deixa eu só tirar aqui. Né, e não viu a gente jogando nas lives, tá? É esse cara aqui, ó. Ops, na verdade. É que eu não pesquisei ele, né? Não pesquisei ele ainda não. Ele deve estar aqui, ó. Aqui, ó. Esse cara aqui, ó. Com ele você consegue, através de outra pesquisa, né? Empilhar já. Tirar o material empilhado diretamente. Só que ele é um pouco caro, né? Motor azul e processador. Negócio complicado. E dois sorter.
azul, né? Então não é tão simples assim, não. É só mais pro finalzinho do mid-game ali. Então aqui tá tudo certo, ó, tudo sendo produzido. Então temos grafeno de sobra agora, infinitamente, né? Por enquanto ainda não infinitamente, porque eu não estou extraindo grafeno de nenhum gigante gasoso, mas vou, né? Tem o grafeno, tem Fire Ice lá no gigante gasoso do outro sistema. E aí com isso fica o hidrogênio aqui disponível, tá? O grafeno já tá quase cheio, ó. E aí ao lado do grafeno, nós vamos utilizar uma de... Que é duas entradas, né? Seria esse meinho aqui, ó. Seria só esse meinho. Como é que se eu copiar, vai copiar tudo, né? Mas me daria muito menos trabalho. Pra só trocar receita e tirar aqui, ó. Deixa eu ver o que que tem no meio do caminho aqui que pode me atrapalhar. Isso aqui sai fora. Aqui já tá tudo ok. É isso mesmo. É isso aqui, ó. Aí eu copio isso aqui, só o meio sem a esteira de fora. Aqui, ó. Copio daqui até aqui. Vou usar agora. E viro ele pra cá. Ah, espero que dê pra construir ali. E aí ele vai ficar. Ele tem que ficar na reta dos outros, né? Onde que é a reta? É mais ou menos aqui, ó. Vixe, Maria, tá horrível ver isso aqui. Não, é aqui, ó. É aqui, certeza. É isso. Aí aqui eu só tenho que mudar, né? Tem que cancelar essa pedida aqui. Aí vai ser ao contrário agora. Então ele pede grafeno. Pede titânio. E eu tenho que trocar essas duas saidinhas aqui, senão vai sair grafeno nos dois. Grafeno aqui. E titânio aqui. Grafeno aqui. E titânio aqui. Beleza? Tudo certo. E aí a saída é o nanotubo. Coisa linda, hein? Então ele demanda. E ele demanda. E ele supre depois nanotubo. Com isso aqui a gente pulou uma parte gigantesca da química por causa do Fire Ice. E agora eu preciso trocar as receitas, né? Vou só colocar as torrezinhas aqui pra me ajudar. Aqui, uma aqui. E vamos trocar essa receita para nanotubos. E aí já começa a produzir nanotubos. Temos um problema, né? Os sorters centrais, eles estão filtrados. Estão filtrados para grafeno. Então eu vou ter que remover os sorters centrais. Ou colocar mais um. Porque trocar a receita vai dar maior trabalho. Seria isso aqui, ó. Qualquer coisa. Assim. Aí acho que se eu copiar e colar por cima agora, ele já troca a receita junto, ó. É isso mesmo. Acho que assim é mais fácil. Aí, boa. Ok. E vai trazendo os caras pra frente. Mais um aqui. E mais um aqui. Aí, agora é só copiar direto e colar. Eu tinha esquecido quando arrasta por cima, ele vai com a receita junto. Agiliza bastante. Pronto. Com isso, agora temos nanotubo de carbono também. Né? Como o grafeno usa 3, né? Então o titânio ele vai, claro, encher a esteira enquanto o grafeno mal vai passar daqui, né? Por enquanto. Por enquanto. Mas temos nanotubo já disponíveis para suprir a demanda de diversas coisas, inclusive o borrifador 3, né? Que eu não tenho tanto carvão assim por enquanto, por isso que eu não tô fazendo, tá? Ainda nem pesquisei, ó, pra vocês terem ideia. Acabou as pesquisas todas? Acabou. Agora a próxima já é a verde já. Deixa aí acumulando roxa, que tá produzindo lá a roxa, então deixa acumular. Bom, galera, acho que é isso. Acho que por esse episódio aqui tá de bom tamanho, né? Foi comprimido aí várias horas de jogo só nesse episódio aqui. Arrumar eu ainda não arrumei muita coisa, mas fiz várias produções que são muito importantes. E aí, provavelmente, em off aqui, como vocês já viram como eu fiz isso aqui, eu vou puxar, o restante das produções até chegar na pesquisa verde. Né, que eu quero adiantar a verde o mais rápido possível para eu já fazer a mineradora top, que aí vai facilitar muito nossa vida. Né, só 600 só é rapidão. Ó. Com essa mineradorinha aqui, a gente faz um estrago. Eu já tenho tudo, ó.
E no caso eu vou ter tudo, né? Porque o mais difícil ali seria o Grating Crystal, né? Mas por sorte do destino, já tava no planeta que a gente chegou, né? Então já fica disponível aí pra gente poder fazer essa belezura aqui. Beleza? Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Por enquanto, sem batalha, tá? Nós vamos ficar alguns episódios aí sem batalha pra aí chegar lá preparado, chegar municiado. A gente se vê no próximo. Valeu. Falou. Watching it end.